de edital, sabe? A gente tem um puta de tudo. Ah, não dá pra ver. É isso que eu fiz, costa mesmo. Parece que ele é bem dia, bem foda. A primeira coisa que tá vendo, você viu o depoimento, eu já entendi o que você fez. Ah, foi isso mesmo. Ele falou, dá pra fazer um pedacinho pra não ter que gravar nem o depoimento. Tinha certeza que é isso. A preocupação dele era, vou ter que gravar o depoimento. Tô anestesiada. Não pode falar, eu também não posso, tô muito concentrado, brincadeira. Não, ele acordou, aí saiu da nossa cama e engraçado que ele foi direto no berço e perguntou: neném? Neném? Eu falei: não, neném só na quarta. Mas parece que ele já adivinhou. É, parar de bater o cordão, tá? Nossa, ratinho! Oi, olha lá. Olha todo mundo. Olha todo mundo. Abriu o olhinho já. Só carimbar os papéis do pezinho.